Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de Overwatch. Estamos aqui novamente com o Lico para classificar mais um animal. Bem-vindo, Lico. Como tem sido a experiência de participar do Classifique? Maravilhosa, maravilhosa. Me diverti demais na primeira. Tô ansioso. E eu queria te parabenizar por esse intro que eu achei genial. Achei muito bom, cara. Demorou, brotherzinho. Seguinte, essa é a primeira vez que nós temos uma Widowmaker ever. E é no console. Nunca houve Widowmaker no Classifica este animal. E você que está assistindo vai nos ajudar a classificar. Você vai assistindo o vídeo e coloca nos comentários também qual o elo que você dá para esta pessoa que está jogando aqui. Se você quer mandar um vídeo para ser avaliado, no final deste vídeo vai ter ali um curtinho meu explicando como é que faz. O editor vai colocar e aí você pode enviar a sua gameplay para o Dest e mais um convidado a analisar. Liqueira, você está pronto? Simbora. 3, 2, 1, vai. Hollywood, Widowmaker, Zarya. Vamos tentar. Atrapalhando ali, olha lá. É, nossa, cuzão, velho. Tem Winston. Tem Dive. Tem Lúcio. A Zarya não para. A Zarya não, velho, sai da deve frente. Deve ser de propósito. Tipo, o cara falando, ah, eu vou gravar lá pro Classifica. Aí vem um amigo e avacalha. Tem Fara. Ó, o cara buscando a Fara, ó. Nervoso. A habilidade dele tá certa. A habilidade dele nas tetas já se provou ali. Interessante. Você viu que a mira mexe, bacaninho. Ué, o que ele tá fazendo? Ela parou pra mandar mensagem pra gatinha, falou aqui, ó, tô gravando. A FK pro... total, ô Blizzard. Eu pensei que tinha caído, sei lá. Agora que o time dele já foi dizimado. O time dele foi limpado e o cara acordou do sono dele, criogênico, né? E aí, olha lá, deu 360. Caralho, velho. Caralho. Oh, toma. Louco. Não, peraí. Ele se livrou do time dele. Ele falou assim, vou deixar todo mundo morrer e vou resolver sozinho. Acho que foi essa a estratégia. Tirando onda, hein? Ih, dá pra ver ali que naquele tab ali que tem uns 4, 5 DPS nesse time. A composição tá boa. Mas é meta. Tá, é meta na ranqueada, 5 DPS. Olha lá, é tem 5. 5 DPS. 5 DPS e uma diva. Zero tem cura. Tem Doomfist, velho. Beleza. Doomfist Junk. Aí que tá o desafio grande, Lico. Olha só. A gente viu que a mecânica dele é bacana. Olha só, arrancou a cabeça. Opa! Arrancou a cabeça. A gente viu que a mecânica dele é bacana. Mas aí você vê a macaquice do time com essa composição, tipo, nada a ver. Né? O time adversário tá bem colocado. É, tem dá um... pra ver que o time adversário fica parado na carga também, contra uma Widow, então... Que porra é essa? Você viu que ele atira e dá melee ao mesmo tempo? É no mesmo botão, velho? Isso é configuração do console? O que tá acontecendo? Toda vez, acho que é. Overwatch Art. Boa, garotão. Que isso, brother? Tá tirando onda. Ele, tipo, ele até cancela a animação do tiro com o melee. Tipo, parece que ele... A diva ali finalmente percebeu, tipo, uma Widow ali matando o time inteiro, né? Tem que fazer uma coisa a respeito. Brother, agora eu tô muito em dúvida. Agora isso aqui é complicado. Porque não tem tanque. Você vai... Agora tem... pegaram uma diva ali, mas só tem uma diva. O volume da gameplay que ele mandou tá meio baixo, queridos. Eu coloquei aqui coloquei um volume bacana, arrancou o Hanzo. No meio dos olhos ali. Ele quer pegar o spawn, ele não tá nem aí pra carga. O objetivo em 2019 é, tipo, né, o quê? Te falar que eu tô meio perdido assistindo isso, porque eu não sei o que tá acontecendo ali embaixo, né? Ele tá só olhando. O adversário tá empurrando a carga e ele tá pegando o spawn lá na frente. Ok, autodestruir. Tá catando a Mercy. Olha só, velho. Ele é habilidoso na tetinha do mamilo do controle. Agora ele tá perdidaço também, olha só. Tipo, ele não olha, ele não tá mirando no objetivo. É, eu não vi ele olhando pra carga tipo, uma. Ele. Opa. Olha só. Que isso? Que esse animal de tetas tava fazendo olhando pra parede? Mas pelo menos ele percebeu que tem alguém ali. Perceba, vamos ver o time do YouTube aí que tá assistindo. Quantos segundos ele passa olhando pra carga? Agora ele virou. Foi a primeira vez. No primeiro ponto ele ficou AFK, mandando mensagem pra gatinha. No segundo ponto... Okay. E errou o Hulk, não quis se reposicionar, falou, foda-se, errei, mas vou ficar aqui mesmo. De boa, tô tranquilo. Ok, bons headshots. Ah, mas o cara dá tá bastante... nervoso. Esse tiro aí é mais pra... Flicou. É mais pra acumular habilidade suprema, o Lúcio tava aqui. E olha lá, foda-se, fica aqui mesmo, não tem calma não. Pra ele não tem tempo ruim, se ele é habilidade, não importa. É,
Aquela hora que você escorrega, cai de cara no chão e você disfarça. Tá ligado? Tipo, não Você já aconteceu levanta nada. e fala, tô bem. É tudo friamente calculado. Vamos ver como é que eles se posicionam. Eu acho que vai no mesmo lugar. Olha só, no mesmo lugar. Geralmente, quando a pessoa tem um pouquinho mais de malícia, ela tenta variar, né? Até porque os ataques vêm de lugares diferentes. Tem uma Cree do lado de lá agora. Em cima dos caras fica dando a cara, É né? Tipo, outro pra que burraldo responder? lá. Blastoise Gamer. Blastoise Gamer não faz isso, velho. Você tá tomando tiro Tá, da mas. Widow, você fica sambando na frente dela. Vai restar na frente da Widow? Sorte que a Widowzinha aqui tá mais ou Né? menos. O nosso querido Blastoise Gamer sabe onde é que tá o Widow e ele. Olha lá, tá no meio do corredor de Olha lá, novo. vai pelo mesmo lugar, vai pelo mesmo. Pelo menos ele tá pulando, E pô. Ele o podia time estar dele parado. inteiro vem, né? A diva já E a sabe onde é que Diva? a Widow tá, já buscou ela lá e não. Esqueceu. Ah, tá Tomou. focada no ult. Morreu. No... Ai, não morreu. Como? Ô Blizzard Entretenimentos, que. Cara, como é que ela sobreviveu a esse autodestruir? Eu tô impressionado que o time dele ainda tá segurando essa carga, né? Porque Aí eles não têm cura. eu não sei o que tá acontecendo. Como é que eu dou uma nota pra esse cara? Como é que eu dou um elo pra esse doidão, velho? Deve Tava vendo se ser. tinha umas aranhas ali no teto pra matar, não acho. É. Isso não é platina pra mim, velho. Isso aqui não é platina. Pela falta de noção das outras pessoas. Dele e das outras pessoas. Sabe Olha só! que dia Ignorou o de. objetivo! Ignorou completamente o objetivo! Foda-se! Ele vai estacionar o payload ali, foda-se! Ele quer matar a Mei lá na puta que pariu. Ah não, brother. Olha lá, ele Eu dá. diria Ele. que também, tipo, pode não ser tão baixo o elo, porque tem aquela questão do ego, né? Tipo, a pessoa chega no diamante, não, eu vou jogar de DPS, eu não quero. Se eu perder, Ah, mas o perdi. diamante sabe jogar orientado ao objetivo. O diamante sabe contestar uma carga. O diamante sabe matar ali o. Né, a carga tava puxando, brother. Rolou o Cloud9zinho ali, básico. O pessoal já capou e eles ainda estão aí. Né? Por exemplo, você estaciona o payload ali. Aí não é lugar de contestar a carga. Né? Até Não minha avó deveria de não. muleta sabe. Contestar a carga você tá dando vantagem pro adversário que tem um spawn logo ali. Se você toma o abate, você volta lá no cinema. O adversário pode ficar literalmente dentro da base tirando neles aí Uhum. quando ele. Ó, a trap em cima da carga. E foi lá, a Brigitta caiu. Parabéns. Isso aí é. Nossa, genial, velho. É, QI O 200. pior é que a mira dele é boa, cara. Eu não sou capaz de fazer isso aí, não. Não conto. Então, o console tem um lancezinho também. Tem o aí não assiste, né? Ele tem uma compensaçãozinha. Pode ser isso, pode não ser. Dizem o pessoal do console que o aim assist ele atrapalha mais do que ajuda. Porque ele puxa. Às vezes você tá compensando a mira certinho e ele puxa errado, saca? Mas aí eu sou muito animal para eu saber o que que é aim assist e o que que não é. Então, vocês aí nos comentários, por favor, digam o que que tá acontecendo com essa Widowmaker. Eu tô achando bom. Porque eu sou um animal no console, eu joguei, fiz uma MD10 lá, tomei várias lenhadas dos McCree, do pessoal do console que jogava bem pra caralho. É, mas pelo que eu tô vendo, sou Widowmaker, pro nível que eu imagino de jogar Olá, no. quase É. deu tempo da vaca. Pro nível que eu imagino de jogar no. Na tetinha, é bom. É uma boa, Widow. O problema não tá na mecânica, o problema tá no game sense, né? Na leitura dele do jogo, na prioridade de alvos. Ó, aí deu pra ver que ele deixou a mina parada, mas o MSX ajudou. Ele tava do lado do life, não pegou. Não tem suporte. Não tem suporte, né, Vai velho? voltar, Agora vai voltou trocar, pra vai base, trocar. ela Não, vai não encher a vou vida, vai trocar. nada, sem o Vai colocar o suficiente. visor. Vai colocar o visor. Tá com 108, 108 é 107 a mais que ele precisa, Dad. Exatamente. Nossa, genial isso aí. Autodestruir. Tem ninguém, absolutamente Nossa. ninguém na carga. Aí vai empurrando. Olha o time adversário pontuando, sem precisar. O visor de reconhecimento ele usou quando já tava todo mundo na frente dele, então meio que não precisava muito, né? É bom para você enxergar os adversários atrás de parede. Quando eles já estão na carga, você sabe que eles estão na carga. Lá. Adivinha, adivinha, dou uma brecha, porque é a coisa mais difícil de matar no mundo. Ai, velho. Vamos ver esse Oi, o pessoal tá ataque. até dançando em cima Eu da tô, carga, ó, tirando uma. eu daria um ouro. Eu daria um ouro. Morinho. Não por ele, a mecânica dele é legal, mas, cara, tomada de decisão muito louca, velho. Tipo, foda-se o objetivo, a mira é legal. E o time dele também, composição de 5 DPS. Eu acho que o cara desse, com essa mecânica no prata, ia fazer estrago. E não interessa a composição, sabe? E é mesmo, naquele jogo daquela moira lá, acho que ele acaba. Eu acho que ele é um pouco melhor do que aquilo.
Você pode ver que o outro time tem uma composição. Veio com Winston e Diva, agora tá com Ryan e Winston. Não é Deu um muito recado. usual, mas tem escudo. Vá lá. Não tem Ah, nenhuma pô, o presença de Idolá tá high ground. matando bastante, né? Vou ter que botar um escudo. Exatamente. Não tem nenhuma presença de high ground. Então também não é. Dizem que high ground é Pokémon lendário. Ninguém nunca viu. Tem um baixo, é isso mesmo? Eu tô ouvindo um baixo. Não, acho que. Ah, não, não É, sou, já. teve baixo, teve baixo. Morreu, mas eu não vi quem foi. Se é do time. Deve ser do time contra. Cara, que bagunça, brother. Pegou o high ground, hein? Aí sim. Na mercy dos caras perdida ali. Pegou, olhou, viu cinco inimigos e falou: opa, deixa eu voltar aqui, né? Pelo menos ela não deu dash no meio do time. O soldado vai dar dash no meio do time. Tomou uma Quase, quase. teta ali, recuou, tudo bem. Tá se curando ali, ó. Tá É o se curando soldado, olha lá, ali. free, Já free ele tá carga cara de de. suprema. Free carga de suprema esse Winston aí. Falar, já tô aqui mesmo, né? Foda-se, Isso não vamos é tacar ali. platina, isso não é platina. É abaixo de platina e também não é. Eu acho que eu tô bem Acho no que é ouro. Lourinho, hein? Eu acho que É, eu tô tô. bem. Nossa, que belo flick, hein? Isso aí eu não sei fazer, não. Arrancou outra cabeça. Opa! Aí sim. É o time com 5 DPS ganhando, velho. Num time com uma composição decente. Pegaram o Winston e Diva de novo. Ó, temos que levar em consideração também que o pessoal deve mandar a melhor VOD que eles jogam, né? Deixa eu falar, ó, não, pera, isso aqui eu arrasei, vou ter que mandar pro Tem pessoal gente dar que uma olhada. trola, Lico. Tem gente que trola. É, mas é É claro, é claro. Eu mesmo trolei a Ana. Eu fiz uma temporada inteira de Classification Animal, chamamos várias personalidades aí, o pessoal que narra contenders. Inclusive, Neves Tudão, saudades de você. Você vai ser incluído aí nas próximas também. Mas aí o pessoal do YouTube começou a sacanear. Começou assim, velho, põe uma play sua. Pega um personagem, tipo, nada a ver, põe uma play sua e chama pra classificar. Aí caiu na vez da Ana XD. Eu jogando de ranzo. Foi uma desgraça. E aí ela falou, pô, vale isso, sacanagem. É, porque o pessoal me sacaneia o tempo inteiro. Manda vídeo de stomp, manda vídeo de full hold, coisa que, tipo, não dá pra olhar Né, direito o não que que tá tem base acontecendo, velho. suficiente, né? Tá ligado? Olha lá, tá dando drible da vaca ali no Insta. E Tá, mas, né? nem olha pros tanques, fala, foda-se, quero esse Genji, quero esse Genji. Nossa! Arrancou a cabeça do Genji. De algum jeito, os dois Cara, tanques o do time time não dele, mataram ó, o ele. time dele é 5, 5 DPS e uma diva. Tipo assim, tem meio soldado, Widow. Que mais? É desesperadora a situação. O Genji tá ali atrás. É isso mesmo. Aê. São 5 DPS e uma diva e ninguém troca. E agora tem uma briguita. O boneco que menos cura, né, dos suportes. Falou, não, se eu for jogar de Isso não suporte, vai é ser um ouro. suporte que Isso mata. vai ser ouro. Isso não é ouro. É ouro. Não é ouro, velho. Isso não é ouro. É ouro. Eu tô muito em Eu acho que é dúvida. ouro porque esse cara tá dando bala, mano. Eu tô falando, meu, como é que esse cara tá dando tanta Olha lá, bala? o Winston sabe jogar, ó. Mas ele tá parado, Fala. né? Não, não sabe jogar, não sabe jogar. Não sabe jogar. Contestou a carga. O que que tá acontecendo? Eu não sei, velho. Errou muito. Ele ia pra cima do Winston ali. Uma briga que ele não ganha 90% das vezes, mas ele queria. De perto, no caso, porque ele foi pra cima. Então, agora ele tá mais orientado ao objetivo, mas porque os Ouviu o adversários pneu? estão naquela direção. Filhão da morte tirou Uf. o único tanque que eles têm. Agora fodeu. O Winston contestando. O Winston jogando show, ó. Olha lá, vai Mercyzinha pegar jogando posicionamento. show. Passou pelo meio da fight inteira, falou: foda-se, vou lá pra base dele. É o Paulinho bem posicionado, né? Que fala. Nossa, velho. Aí vem a diva. Vai caçá-lo. Essa diva. Uma briga boa aqui. Ele vai solar essa diva, velho. Tá levando pra Não, passear. não, não. Cara, ele joga. Querido animal, querido energúmeno, você tá jogando single player Overwatch. Essa é a quase definição do modo single player do Overwatch. Você simplesmente tem uns alvos vermelhinhos na sua tela, você vai atirando. Mas é mata-mata. Isso aqui é deathmatch, velho. Acho que ele Né? tentou entrar no Ele tentou campo de entrar no treinamento. deathmatch e errou. Oh, que bala! Ele entrou no jogo, gostou do Widowmaker e falou assim: agora eu quero alvos móveis. É a única coisa que ele precisa, alvos móveis. É. Cansou do treinamento. Porque
Hora nenhuma tem comunicação com o time, hora nenhuma tem sinergia, hora nenhuma tem combo de ult, hora nenhuma pisa no ponto, na carga. A Brigitte agora puxou um Hanzo, tá ótima a composição. O outro time tá jogando show em questão de comp. Tem healer, tem junkie, tem dois tanques, olha lá, tem uma Mercy. Eu acho que eles não vão ganhar isso aí. Por falta de cimento, sabe? Por falta de consistência. Ainda mais se as brigas mais demoradas assim nesse ponto da Hollywood, sem cura, Não é não tem o ouro. que se fazer. Não é ouro. Eu vou falar que é prata também. Vou falar que é prata. Meu Não é Deus ouro. Não. Não. Eu vou falar que é prata. De novo. Nossa, arrancou uma cabeça ali. Não, eu vou falar que é ouro. do céu. Não, Eu errou tô tiro. Eu muito vou falar afim que é de falar aqui, ó. prata. Cada tiro a gente muda, né? Não, ouro é melhor do que Opa, isso. Não, ouro é melhor do que isso. Querido animal, querido espécime raro. Esse aí é coisa. Errando uma. nossa, Não, não é ouro! Não é ouro! esse. Não é ouro! Não é ouro! Não é ouro! Não é ouro! Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não. Esse aí foi lindo. Isso foi horrível de ver. Eu tô Cabeceou a com. menina do jeito. Ó, a Nossa. diva dos caras lutou pra cima lá. Ele tem um cacuete de top 500, quer ficar usando melee, usando spray, olhando pra baixo, tá ligado? É, então, esse aí deve assistir umas lives, pá. Deve. Dizem que se você fica usando spray, o seu SR sobe em 500 instantaneamente. É bug da Blizzard. Perdeu. Derrota previsível, né, querido animal? Então, Previsível. Isso nossa, aí, vida pô, já animal sabia. deitou. Já sabia. Vamos ver. Pode pausar. E aí, ogro, Helico, foi difícil? Essa Foi foi difícil muito difícil. pra caralho. Liqueira, seu voto. Olha, cara, eu pelo âmbito do jogo ali, pelo ambiente, pelas composições, eu diria que é um prata, mas esse cara me convenceu, ele deu bastante bala. Ele deu uma bala na Mercy dando dash ali, que eu não dou nem no PC. Então eu vou dar um ourinho pra ele, 2100. Ourinho 2100. Você não me convenceu, animal. Você é uma fraude. Você está aqui de enganação. Você é um trollzinho. E eu te dou prata 1900 de novo, porque eu não estou convencido. Eu não estou convencido. Eu não estou convencido. Eu acho que você está de enganação. Essa play foi uma fraude. Liqueira, 3, 2, 1. Go. Vamos ver quem é. Caos, mão suja. Caos, mão suja. Ô, louco! Ah, Que brother, não. Eu falei que ele tava de isso? sacanagemzinho, Lico. Eu falei que ele tava de sacanagemzinho. Platina, brother, platina. Que tipo de composição é essa de 5 DPS, um tanque Ah lá, e. falei, ô grão. Tem Não. essa. O ego é o mal do Brasil. Que o pessoal fala, não vou trocar de boneco, vou jogar com o meu aqui. Aí perde. Mas a gente não vê nem comunicação. O time nem comunica, nem abre o voice, nem escreve. Não tem nem como Nem deu escrever no comando, console, né? nada, né? Não fez nada. Né? O cara tava muito Change preocupado. Genji, Change Genji, nem tem o Change Genji. E. Ah não, velho. Beleza, o cara deu bala, mas, cara, você é platina e você não sabe trabalhar em cima de um objetivo, brother. Você fica pescando o cara na puta que pariu lá do respawn quando sua carga tá andando, tá ligado? Isso não tem base, velho. O E que importante merda pra de ele já fazer nick bonito. é mão suja? Caos mão suja. Caos mão suja. Criatividade não faltou, pelo menos, né, Não. Sabe por que sua mão tá suja? Tá suja de sangue das derrotas do seu time por sua causa, sua fraude. Queridos, espero que vocês tenham se divertido. Essa classificação foi difícil pra caralho. Liqueira, muito obrigado pela sua presença. Onde os nossos queridos mamíferozinhos podem te achar na internet para interagir com você? Tamo junto. Novamente, obrigado por me convidar. Achei maravilhoso fazer parte desse quadro. E para me encontrar, o jeito mais fácil, se vocês quiserem falar comigo, mandar mensagem, eu geralmente respondo, é no Twitter, @liqueirow. Daí, se vocês tiverem interesse de ver meu time jogando, agora vão ser as etapas finais da Contenders, né? Vai começar a fase mata-mata. É, no meu próprio perfil do Twitter lá vai ter o arrobazinho base de tryhards, que é do meu time. Daí vocês conseguem acompanhar, que a gente sempre posta lá quando a gente vai jogar. Maravilhoso, queridos fãs de Overwatch, dá aquela moralzona do Lico, melhor jogador do Brasil, ter participado desse quadro aqui. Deixa o seu Ah, tá like, se bom. inscreva e compartilhe com os amigos. Fala assim: olha só o Liqueira classificando um animalzinho junto com o ogro. Obrigado pela presença. Na sequência aí vai ter um videozinho curto de eu explicando como é que você manda a sua play para participar do Classifica Este Animal. Grande beijo do Dash e do Lico e até a próxima. Olá, nerdinhos, setudos e entusiastas do Classifica Este Animal. É o seguinte, para participar do quadro Classifica Este Animal é muito simples. Grave uma partida ranqueada sua, completa, na melhor qualidade que você conseguir.
Upe essa partida para o YouTube, como não listado, jogue essa partida para o seu canal no YouTube. Mande o link do vídeo para um dos nossos editores, o Speed, o Dante, a Pri. Os alias deles no Discord estão aqui, então entre no Discord e mande para um dos nossos editores, juntamente com o seu nick, o seu SR e se você é sub ou membro no Twitch ou no YouTube. Isso vai te dar prioridade. Tem muita gente querendo participar do Classifica Este Animal. Se você gosta do quadro e ainda não é sub na Twitch ou membro no YouTube, torne-se. Custa R$ 8, ok? Então é o seguinte: esses vídeos serão editados. Esses vídeos têm uma fila, novamente falando da prioridade para membros e subs. E em breve nos vemos no Classifica Este Animal, ok? Grande beijo para vocês. Eu espero que vocês gravem em breve suas partidas e enviem para nós para serem classificados pelo Ogro e por um convidado. Nos vemos, grande beijo do Deste e até a próxima.